Bom dia, pessoal. Eu sou o Júlio Faria, mais conhecido como Julião. Sou coordenador do Jacareí Rugby, também jogador e também treinador auxiliar na academia de alto rendimento da seleção brasileira em São José. E hoje o dia de jacaré vai ser. Bom, hoje meu café da manhã vai ser bem rápido. É um dia atípico da minha rotina. Tem uma semana aí especial. Ontem tivemos um jogo eletrizante em São José entre as academias de rendimento. E hoje estamos nos preparativos da próxima festa junina que acontece no sábado. Bom, cheguei aqui na casa dos atletas, também no escritório do Jacareí Rugby. Aí o Loirão tomando um café, tarde, né? Pessoal aqui trabalhando na correria para a festa junina. Fala aí, dá um salve aí, Léo. Fala ali. Fala, galerinha. Dia não para, hein? Dia tá bem corrido aqui. Vim buscar o Arthur, o Léo e a Isa para continuar aí o dia típico aí das atividades e preparação para a festa junina, hein? Sabadão tem, pessoal. Enfim, balneário, hora de almoçar e chegar aqui para os preparativos da festa. Manhã corrida com supermercado, passagem no centro da cidade e na sede do Jacareí Rugby. E aqui um pessoal organizando os uniformes para o festival. Um pessoal organizando os uniformes para o festival infantil que acontece no domingo. E sabadão, não esqueçam, hein? Estreia do Brasileiro e quinto arraiá do Jacareí Rugby. A festa começa a tomar forma. Aqui tem o pessoal construindo a fogueira, o pessoal preparando o campo lá, terminando de pintar. As barracas começam a ser erguidas, o pessoal esticando e finalizando a iluminação. E assim vai ser o meu dia hoje. Um dia típico, com muitas atividades extra-campo. E mais à tarde tem um pouco de atividade esportiva aí, com os treinos das categorias de base e o treino da categoria adulta, onde eu vou estar participando também. Final do segundo turno de trabalho. Balneário quase pronto para o final de semana. M15 encerrando as suas atividades no dia de hoje. E saindo do campo agora e indo sentido ao campo de Santa Maria para os treinos da noite. E o dia não para, pessoal. Passei rapidinho em casa, tomei um café, peguei as roupas de treino e vim aqui para o campo do Balneário para a terceira parte do dia. E aqui no Santa Maria estamos assim, né? M11 treinando ali, um pouco do M13 treinando ali. As meninas treinando lá no fundo, não sei se conseguem ver aí. E os meninos do M19 que vão treinar logo na sequência, batendo um papo ali. E aqui um pouquinho dos meninos que já treinaram, das 6 às 7. E os pais batendo um papo, esperando os filhos irem embora, acabar o treino para ir embora. Boa? Daqui a pouco tem mais. Um pouquinho mais de rugby de hoje aí para vocês. Categoria M13 se preparando para o festival no domingo. E a categoria M19, os meninos que jogaram ontem, dando uma força aí para a criançada, hein? Boa, hein? Final de semana cheio de atividade de rugby. Parceiro do dia, acompanhou o dia inteiro. Agora trocar de roupa e ir para o treino, parte de rugby do dia. Dar uma relaxada. Boa! E o dia não para, estamos aqui no Bar 3.0 para divulgar o jogo do final de semana na mídia de Jacareí, aí, nossa Jacareí, convidando o pessoal para vir assistir o jogo e a festa junina. Bom, antes de me despedir de vocês, queria deixar aqui o convite para sábado, 3h30, Jacareí estreia no Campeonato Brasileiro em busca do bicampeonato e logo após o quinto arraiá do Jacareí com o show da tradicional banda Canaviá e Praiandos. Enfim, aqui me despeço. Foi um prazer compartilhar minha rotina com vocês hoje. Espero que tenham gostado, espero que tenha ajudado e mostrado um pouco do Jacareí aí. Em um próximo momento aí, a gente tá com mais situações de rugby, que hoje foi um dia atípico em preparação da festa. Bom, é isso aí, pessoal. Tchau pra vocês. Amor, manda um tchau pro pessoal aí. Tchau, boa noite, gente. E aqueles que quiserem me seguir, segue aí, ó. Abraço. Até sabadão, hein? Tchau, tchau.